Bom dia, amigos da Ulisses Car. Estamos aí no mais um videozinho. Isso aqui é uma Sportage, tá? Sportage EX automática. Esse vídeo aqui eu vou mostrar pra vocês o defeito da suspensão desse carro, tá? Você anda com esse carro aqui, faz um barulho que parece que está desmontando tudo. O barulho real mesmo é essa peça aqui, ó. Tá vendo? Ó. Essa peça aqui, ó. Vai ser até uma peça que aparenta ser trocada há pouco tempo, mas isso aqui tem que ser original, viu? Então, faz um barulho estrondoso. É a bieleta, tá? Nós já vamos aproveitar e vamos trocar as buchas, que faz parte do kit da barra estabilizadora. Ele não tem folga nenhuma no braço axial, terminal, mas ele tem folga na bucha de bandeja também, que é normal. Essas buchas aqui, ó, se você olhar, dá uma filmadinha por cima aqui, Danilo, pra gente mostrar, ó, bem ressecada, tá? E tem que trocar ela também, porque com essa folga ela fica batendo aqui embaixo no quadro, tá ok? Então nós vamos trocar essa bucha e vamos trocar essa aqui também, que ela tá estourada, tá ok? Essa bucha aqui também tá estourada. Vê se dá pra dar uma filmada aqui, Danilão, pra gente, ó. Desse lado aqui, ó, do lado de cá, ó. Olha aqui, ó. Vem por aqui com a câmera. Você vai ver bem aqui assim, ó, que ela tá bem ressecada e estourada. Dá pra ver aí? Dá, né? Tá bem escuro, mas dá. Tá vendo? Vamos lá, vamos ver se clareando aqui. Ai. Tá vendo, ó? Olha aqui, ó. Totalmente estourada, ó. Rompida. Tá vendo esse corte aqui, ó? Tá ok? Então nós vamos trocar e tirar esse barulho dessa suspensão. Boa tarde, amigos da Ulisses Car. Vou passar aqui a segunda parte da Sportage. Dá uma olhada. Olha o buraco, a cratera que fez. Tá? Ó, a peça saiu inteira. Da bieleta. Tá vendo? Trabalhou muito tempo com ela folgada aqui dentro. Olha a cratera que fez aí. O tamanho do buraco que fez aí. Ok? Assim dá pra ver legal. Olha aí. Ele estourou todinho. Olha lá. Tá vendo? Danificou. E aqui é o seguinte, não tem que fazer não, hein? Vai ter que trocar o amortecedor, tá? Porque ele faz parte do telescópio do carro. Vocês estão vendo aqui, ó? Ele faz parte do telescópio do carro. Essa peça aqui, né? Esse suporte onde é encaixado a bieleta. Então, por ter andado muito tempo com esse barulho, a bieleta ficou forçando ali, alargueceu, né? Alargou o buraco onde trabalha, que é bem fino ali, né? Encaixa só o prisioneiro ali. Só que agora, para trocar a peça, vai ter que trocar o telescópio inteiro, ou seja, o amortecedor, né? Porque esse amortecedor, ele é completo. Alguns trocam refil, mas ou recondicionam. Eu não trabalho com esse tipo de serviço não. Aqui nós vamos comprar esse amortecedor. E outro detalhe que eu queria mostrar para vocês também, tá aqui na bancada. Aqui está a bandeja, tá? Vocês prestem atenção aqui que eu vou mostrar para vocês. Olha lá. Tá vendo? A ruptura ali. Certo? Ó. Certo? Ele existe sim uma folga, né, de trabalho. Mas não aqui, ó. Sim, tá totalmente rompido. Estão vendo aí? Os rasgos. Vou mexer a borracha, ó. Olha aqui, ó. Tá? Aí. Ok? E aqui também, eu tinha falado pra vocês. Olha aqui o tanto que tá trincado aqui. Tá? Vou mexer, vocês vão ver que ele abre. Olha lá. Tá vendo? Fechou. Abriu. Olha lá. Tá? Não
não há necessidade de trocar toda a bandeja, tá bom? O pivô eu vi no lugar, o pivô tá bem firme. Tá ok, amigos? Voltando aqui o vídeo. Coloquei liguei a luzinha aqui pra gente ver, ó. Vocês estão vendo aí, bem rompido, tá? Já tinha feito um vídeo atrás mostrando. Então isso faz barulho, tá? Aqui também, se vocês observar, ó, bem rompido, tá ok? Ó a bucha, ó lá, aberta, quando fecha, tá vendo? Como eu falei da outra vez, aqui não tem necessidade, tá, de trocar a bandeja. Isso é mais caro. E a gente vamos comprar, mas tem que ser uma buchinha original, tá? Não pode ser bucha paralela, nem muito dura. Porque, como eu disse, ela tem uma flexibilidade da própria borracha, por isso que é de borracha, certo? Senão seria tudo de ferro. Então, essa borracha justamente para dar flexibilidade ali, para a bandeja trabalhar legalzinho. A gente vamos trocar esse refil, essa bucha, essa outra bucha, tá bom? Depois eu vou mostrar pra vocês montadinho, tá ok? Inscreva-se no canal aí, Dr. Ulisses Car, nos ajuda aí a divulgar o trabalho. Estamos aqui para ajudar também, tá bom? Fica com Deus.